Eu sou Cíntia Mortoto, diretora de Recursos Humanos Brasil e América Latina da Stephanie. Nós buscamos pessoas com mindset digital. Aqui a gente quer gente que mostre a cara e peça mais desafios. Vem com a gente e eu vou mostrar o que podemos oferecer. Nós oferecemos a oportunidade para quem quer ser desafiado a colocar em prática tudo o que aprendeu no mundo acadêmico. Aqui você tem a oportunidade, de fato, de trabalhar numa multinacional, ágil, inovadora e que está presente em vários locais do mundo. Ou seja, você tem a oportunidade de entrar em contato com outras culturas, outros idiomas e fazer a diferença. Se você está interessado em fazer carreira numa companhia que desenvolve acima da média de mercado, se inscreva no nosso programa de trainees e de estagiários, o Potenciais Stephanie.